Ok, vamos lá. Olá, é um prazer ter você conosco. Nós temos algumas orientações importantes para que você tenha uma viagem tranquila. O cinto de segurança é o principal equipamento para a sua proteção a bordo. Sua utilização é obrigatória durante a viagem. As poltronas são reclináveis e podem ser reguladas para seu maior conforto. É proibido fumar no interior do veículo e no banheiro. Este ônibus possui sistema de entretenimento, que exibe uma programação especial para deixar a sua viagem ainda mais confortável. Lembre-se que você não está viajando sozinho, por isso é sua responsabilidade e de todos manter o ambiente agradável. Deixe sempre o seu telefone celular no modo silencioso e use fones de ouvido ao utilizar aparelhos sonoros, visando não incomodar quem esteja viajando ao seu lado. Evite jogar lixo ou deixar restos de alimentos no interior do ônibus. Este ônibus dispõe de saídas de emergência nas laterais e na parte superior. Em caso de necessidade, puxe o lacre da saída de emergência e empurre-a para fora. Se necessário, use os martelos que estão nas laterais do veículo para quebrar o vidro. Este ônibus possui um banheiro químico devidamente higienizado. Não jogue papel ou qualquer outro material dentro do sanitário. A bagagem de mão é de sua responsabilidade e deve ser acomodada no porta-volumes acima de sua poltrona. Nas paradas, preste atenção no número do ônibus em que você está viajando. Esse cuidado vai orientá-lo na hora de embarcar e desembarcar. Leve também consigo a sua bagagem de mão. Durante a viagem, procure consumir alimentos leves e não faça uso de bebidas alcoólicas. Desejamos a você uma boa viagem e obrigada por escolher a nossa empresa.
Prepare-se para virar à esquerda. Calculando uma nova rota. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita.
siga em frente. Thank you.
can't deny you got the upper hand now. Don't need a sponsor. You're perfect, you don't need no filter. Gorgeous, make them drop down. Mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à direita. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Vire à direita. Mantenha-se à esquerda. Pegue a saída à direita. Mantenha-se à direita. Mantenha-se à esquerda.
Na rotatória, pegue a primeira saída. Saia agora. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Siga em frente. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda.
Finalmente chegamos.